Art. O diretor da escola, Stonewall, acabou de me ligar. Ele disse que houve um incidente no dormitório. Que você atacou um aluno. Era aquele idiota do Brett. Ele fez por merecer. Art, o que está havendo com você? Está chateado comigo? Por causa da Brooke? O quê? Não. Não, mãe, é claro que não. Então pode me dizer o que está acontecendo? É incrivelmente complicado. Eu sei que eu não sou seu pai. Mas pode me contar o que está acontecendo na sua vida. Você só precisa confiar em mim. Conta pra mim que eu vou te ajudar. Mãe. Alô? Para de falar, Artie. Não diz uma palavra. Diz pra sua mãe que tá tudo bem, mas que você precisa sair. Diz que é a Verônica. Só termina essa conversa antes de falar uma besteira. Faz isso, agora. Eu entendi, pode deixar, eu tô indo pra aí. Era a Verônica. Olha, eu tenho que... Você tem que ir. Você sempre tem que ir. Está me evitando, Art. Desculpa, mãe, é que... Ela pediu pra não contar, mas o pai dela tá doente. Tá muito doente mesmo. Ai, meu Deus. O que ele tem? É uma coisa muscular, eu não sei exatamente o que é. Ela tá muito chateada, então eu não perguntei muita coisa. Mas eu sei que isso não é desculpa. Pra desrespeitar você, eu sinto muito mesmo e eu vou me redimir, eu prometo. Elizabeth, você pode vir aqui um momento? O que foi? Eu tenho que admitir, foi a ideia da Jelly Bean. Ficamos ligando pro telefone do Jughead, claro, sem resposta. Caía direto na caixa postal, mas a Jelly Bean disse que... devíamos rastrear, que existia uma forma de... achar o telefone perdido. Então fizemos isso. Foi aí que começou a... dar sinal. E onde eu estava? Na sua jaqueta. Então me pergunto, Betty. Tá fazendo o quê com o telefone do meu filho desaparecido? Bem, Elizabeth, explique-se. Tá bom. Na noite da festa, o Jughead ficou falando que perdeu o telefone. Ele pensou que tinha perdido na floresta, mas eu lembrei a ele que ele só tinha deixado aqui para carregar antes da festa. Então a gente colocou para carregar. E quando a gente saiu, a gente deve ter esquecido. Esquecido? Esse tempo todo? Tudo bem. Como foi parar na sua jaqueta? Eu devo ter pego em algum momento. Em algum momento? Elizabeth, o Jughead sumiu. Você ficou com o telefone, não achou que devia comentar isso com alguém? Olha, eu não sei o que te dizer, mãe. Eu tô preocupada, tá bom? Esse é o maior tempo que o Jughead e eu ficamos sem nos falar, mesmo quando a gente estava brigado. Então, por favor, me perdoem se eu não tiver 100% lúcida sobre isso. Eu acho melhor declarar o Jughead como desaparecido, Sr. Jones. Pode fazer isso? Eu já tô enlouquecendo. Então o